dá certo. Vamos ver quem acertou e quem não acertou dessa vez. Isso mesmo. Como vocês viram aí um pouquinho do cenário, ficou incrível, muito mais do que eu estava esperando. Ficou muito lindo. E tem aqui alguns familiares e amigos da gente para comemorar com a gente essa descoberta, que vai trazer muita felicidade, muita alegria para nossa família, mais ainda, né? Essa nova bênção, né? Isso mesmo. Estava aqui tirando foto, vocês viram aí um pouquinho do resumo. E vamos começar aqui a fazer umas brincadeiras e já já terá a revelação do sexo do bebê. Agora vamos ver qual será o palpite do pessoal, quem acha que é menino e quem acha que é menina. Então bora lá. Olha, minha gente, estamos aqui com adesivos, menino e menina, identificando. Vamos ver qual é o palpite do povo. Vamos lá. Eu vou com o do menino. Começa por Alex. E aí, Alex? Você acha que é o quê? Menino, menino. Alan tá empolgadíssimo, minha gente. Ali, ó, tá menino, bota pra cá. E tu, Alan? Menino. Menino? Vou botar esses aqui, meu, das crianças. Tem duas cores. Sim. Ó. E tu, Elô? Menino. Elô já veio, ó, é caracterizada, metade, metade. Coloque nela. E tu, Nai? Né? E tu, Nai é menino, ó. Menina, ela botou os adesivos, olha. E tu, Chile? Menino. Dá a cara, irmão. Nai. Menina. Menina. As Maria, o primeiro adesivo de menina que tá saindo. Menina, que vai adivinhar eu ainda. Será que nós vai ser aí, ó, do cima que vai ganhar? Cadê? Bora lá! Vamos ver as cunhadas. E aí, menina? Menina ou menina? Ali, eu tinha certeza que era menina. Sim. Mas eu falei que eu tô em dúvida. Mas ainda pode ser menino. Menino! Menino! Olha, minha gente, aqui tem caldinho, cachorro quente, tudo sempre, mas feito com muito carinho pra todo mundo que tá aqui. Eu acho que é menino. Menino! Olha, o que vim será muito bem-vindo da família. Que fique bem claro, viu, minha gente, aí no vídeo, que o que vim é vai ser muito... Né? Mas é só palpite aqui mas do pessoal. Mas o meu palpite, pela linhagem assim, tudo já vem acontecendo, eu acho que é menino, eu acho. Né? Menino! Mas se fosse uma menininha também, era bonitinha demais. Uma bênção! Bota pra cá. Carimbado. Vamos ver quem vai ser os ganhadores. Todas as vivas de menino estão ganhando. Tá ganhando. Ó, minha gente, aqui estão meus amigos, né? E a Lúcia, a Arlan, que é filho deles. Né? Mano, nosso patrão. Pode contar, né, filha? E aí, Alan? Pede pra todos. Eu, na hora da foto, eu fiquei do lado do menino. Mas eu acho que vai ser menino. Menina? E você, Alan? Menino ou menina? Menino ou menina, mãe? Menina. Menina? Oh, meu Deus! Galera, ainda tá em tempo de você comentar. Você acha que é menino ou menina? Pode comentar. Curte essa brincadeira. A bênção que vier, a gente aceita. Menino, é só o ouro, é bênção. Menino! Menino! E nem é mãe, viu? E yeah, aí, mano, qual o palpite? Menina. Vai ser menina, viu? Tá bem. Bora dar essa arma. Essa é a amiga dos meus convidados, que são amigas íntimas, próximas da vida, colegas, tudo. E o mundo já tá com duas filhas aqui, roda toda. E aí, Muca, qual é o teu palpite? Eu cheguei achando que era menino, mas agora eu sinto que é menina. Menina. Chega. Isadorinha é o quê? Menina ou menina? Menina. Menina, ela diz menina, cara, direto. Oi, de toda vez ela diz menina direto. E aí, botar lá da e tu, André? Menina! Olha, minha gente, Bia é a que está responsável aí pela revelação. André é a esposa dela. Ela é o nosso cofre, cara. Ela tá, ó.
O esposo oferecendo de tudo para comprar aí a palavra dela, o segredo. Você acha que é o quê? E infelizmente não pode botar, né? Não pode botar. Menina, porque eu vou dar teatro do meu pai assim. O primeiro é menino. Gostou da menina? Você foi comprada, foi? Apesar de que eu falei que era menina. Mas se for menino, vai ser bem-vindo. Bota aqui, mamãe. Bia não pode perguntar a ela. Tem que ser a André de Chef de pronto. Aqui é, essa daqui é neutra, tem que deixar. Pode. Desde o começo que eu sou de que ela estava grávida, eu vi que é menino. Menino! Não é à toa que eu vim representando. Eita, vem a caráter! Pronto! Menino! Eu! Vai estar acabado, menino! Nossa, vai acabar! Tem mais! Minha gente agora tá indecisa, viu? Mas já decidiu, acho que vai ser menino. Menino! Ah, tô indecisa ainda. Finalmente eu vou estar gastando meus adesivos, porque ali gastaram tudo das meninas. Bota. Bate, eu quero de mim. A mãe, não tem dúvida. As vozes estão contrárias, viu? Mate, eu disse que é menino e mãe menina. Vamos ver qual é a voz certa. Coração, vou mamar. E se for menino, mas eu acho que é um menino. Então, já é um menino, né? Menino, né? Lógico, né? Porque é menino, porque a família sempre é um menino primeiro, né? Vamos ganhar um menino. Valeu, vamos ver. Eu estava muito em dúvida, mas eu acho que é menino. Bota, né? Lohane, eu acho que é menino também. Menino! Eu vou ter que dar outra folha. Vixe, Maria. Tava no chute. Gê! Ah, Gê! Todo mundo já sabe, né? Menino! E Tom? Tom de Luda, Tom de Luda. Que for, seja bem-vindo. Mas eu acho que é uma menina. Menina? Ô, papai, eu não me entreguei de papai, não. Vou puxar o papai, rapaz. E Cor? Eu acho que é menina. Menino! Menino. Aê, tá, aê! Hilari! Menina! Menino! Todo mundo é menino! Agora saiu o menino! Pronto! Agora pra ali, pra última a última mesa! Deia, menino ou menina? Menina! Menina! E tio, acha que é o quê? Tio Sebastião. Acho que é menino. Oh! Não bota pra cá. Vai ver sinto o menino. Muito, né? Agora é de Leus, agora. E mãe já vem representando, minha gente. Eu sei que é menino. Botar a menina. Isso. E é isso, minha gente. Esse foi aí o palpite do pessoal, né? Vamos ver já quem é que vai acertar. Mas pelo que eu vi aqui... Pelo que eu vi aqui, o menino tá ganhando, viu? O menino tá ganhando. Cara, a gente gastou uma cautela, quase duas aqui, ó. Eu gastei uma. Uma. E uns dois só. Porque esse daqui é menino. Tem mais de menina aqui, amor. Mesmo, é? Eita, amor. Show, amo. Já mostra. Ó, minha gente, deixa eu falar um pouquinho desse cenário incrível que vocês viram aí, que a gente mostrou demais aqui. Como ficou lindo, minha gente. Tudo lindo. Todos os detalhes, ó. Ficou além do que eu estava esperando. Galera, na natureza, aí é que representa nós. Pessoas que tentam de todo jeito também preservar a natureza. Isso é bom demais, representa nós, cara. Isso mesmo, olha como ficou lindo, minha gente. As lembrancinhas que eu mostrei a vocês, ó, que eu tinha organizado. Olha só como ficou lindo, cada detalhe. Aqui tinha gente dizendo no vídeo que eu tava dizendo que era menina porque eu tinha feito mais lembrancinha de menina. Eu tinha feito mais coisa rosa. Não, minha gente, eu fiz mesma quantidade, rosa e azul. Olha como ficou lindo, olha. Deixa eu dar aqui uma distanciada pra vocês. Olha como ficou, perfeito. Eu quis esse tema de urso, porque urso é menino e menina, né? Ó,
Aí esse lado aqui tem os meninos. Desse lado tem as meninas. Olha como ficou lindo. E o bolo que a Angela fez ficou maravilhoso também. Olha só como ficou lindo. Não tinha nem mosca aqui, agora tá aparecendo. Tá aparecendo, tá dos doces. O solzão ali, ó. Aí estamos aqui de boa. Mô não vai roubar doce hoje. Aqui, hoje não. O lado da menina também, do mesmo jeito. Ficou lindo os docinhos. Foi Monique que fez lá de Ati também. Arrasou. E aqui tá o pessoal. É mãe, tio, André ali. E aqui tá o pessoal comendo, ó. Poucos convidados, família, amigos. Muito, muito bom. Agora vamos fazer umas brincadeiras pra interagir um pouquinho. E fazermos aí a revelação, né, Mô? Logo sai. Gente, assistindo é ansioso. Vixe, Maria. A galera que tá ansiosa, logo sai. Vamos fazer pra dar certo. Galera, curte o vídeo, se inscreve no canal. E mais um dia de bênção, cara. Muito obrigado pela força e pelo carinho de vocês que torcem, que ficam orando por a gente, rezando por a gente também. Muito obrigado por toda essa bênção que vocês desejam pra gente. E a gente deseja o dobro pra vocês, cara. O dobro de alegria, o dobro de felicidade também na vida e na família de vocês. Bora curtir. Minha gente, depois das brincadeiras, espero que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho. Vamos fazer a revelação agora, super, super ansiosos pra saber. Aqui, a Ângela tá aqui. Querido papai e querida mamãe, estou aqui hoje para conversar um pouquinho com vocês. Mas de antemão já digo que estou sentindo uma ansiedade muito grande e não vejo a hora de estar nos braços de vocês dois. Até porque eu tenho certeza de que seremos felizes juntos. Sei também que vocês podem estar sentindo um medinho. Eu também sinto. Tenho medinho do que o mundo aí fora vai me mostrar. Mas todas as vezes que eu lembro que estaremos juntos, meu medo desaparece. Quero que vocês pensem dessa forma também. Sempre que se sentirem inseguros, lembrem-se que para mim vocês serão os melhores pais do mundo. E eu não tenho dúvida disso. Estou esperando o momento de aprender todas as coisas lindas da vida ao lado dos dois. Por isso, peço, não fiquem inseguros. Eu já amo vocês mais do que qualquer coisa na minha vida. Além disso, eu sei que vocês também devem estar se questionando sobre a nova rotina. Como vai ser? Como será para decifrar os meus choros, minhas birras? Ah, papai e mamãe, eu tenho certeza que vocês vão tirar tudo isso de letra. Peço apenas que me deem aquele colinho gostoso quando o mundo estiver muito esquisito para mim. Assim como também peço um carinho a mais quando eu não conseguir expressar alguma frustração ou algum medo. Eu sei que juntos nós aprenderemos a conquistar uma bela ação incrível, uma relação incrível. Nós aprenderemos um meio às histórias de lobos, princesas, vilões e mocinhos. Tenho certeza. Olha, eu não estou conseguindo aguentar a minha ansiedade e estou praticamente pulando dentro da mamãe, esperando o grande dia de encontrar vocês dois aí fora e poder encher vocês de chamego e amor. Mas enquanto eu não chego, que tal matar a curiosidade que eu sei que está deixando vocês doidinhos, hein? Pois bem, papai e mamãe, eu sou... Vamos ver agora. Eita, Pedro. Olha. Bora vai.
Gente, vamos encerrar o vídeo por aqui, né? Esse momento aí da revelação. Mas vai ter mais vídeo aí, tem mais coisas. Você já aguarde aí, vamos partir o bolo. Muito feliz. Hoje tivemos a confirmação real, né, amor? De que era menino. Isso. Porque a Alan já sentia desde quando eu engravidei que ia ser menina. Alan, ele sempre vinha dizendo. E na torcida também. Eu, de início, jurava que era... Mostra aqui que é menina. Menina. Pra cá, pra cá. Eu, de início, jurava, minha gente, que era menina.
Mas de tanto ela insistir, acharam não que a gente tivesse preferência de ser menino ou menino, a gente sempre deixou bem claro que os dois, que o que viesse ia ser super bem amado. Já tava dando chute de todo tamanho já. Mas a gente sente às vezes já se é menino ou se é menina, e ela desde o início já achava que era. E também a tradição da família dele, minha gente, as mulheres, ó, que entrar, já sabe que tem logo menino, né, amor? O primeiro vai ser menino. E é isso, minha gente, acompanha, aguarde aí o próximo vídeo. Muito obrigada a todo mundo que acompanhou. Muito obrigado a todos os comentários. Quem comentou que é menino, quem colocou que é menina, muito obrigado por participar dessa brincadeira. Logicamente, a criança que a gente espera vai ser uma bênção, e a gente agradece toda a bênção que vem de Deus, muito, que é só muito, ouro. Muito feliz, muito, muito feliz por esse dia, por esse bebê, por esse menino, que agora nós podemos dizer que é menino, né, amor? E é isso, gente. Obrigada a quem assistiu mais um vídeo. Fiquem com Deus e até o próximo. Um abraço, galera. Aguarde mais vídeo aí que vamos partir o bolo. Tchau.